começar? Sim. Mas como é que esse jogo aí? Calma, tipo, eu vou explicar. Tipo, só a torta tem, mas o resto eu não sei. Fala aí, os apoios, então, suave moleque, trazendo mais um vídeo aqui novo pro canal. Se você não por aqui, se inscreve, deixa o like, beleza? Estamos aqui com a Raimunda, cara de bunda. Já começa o vídeo assim, com uma risada. Brincadeirinha, brincadeira. Não, maravilhosa. Não. Você apresenta aí, pô. Não, meu cara, que você me apresente. Letícia, Caroline. Assim o cabaré abre cedo no seu canal. É, fi, aqui nós é nós. Então, beleza, família, eu vou explicar como que vai ser a brincadeira aqui. É, estou com... Qual é o nome disso aqui? Chantilly. Tá? Coisa simples, fácil. É pra você falar alguma coisa, tá falando nada, só eu tô falando, pô. Deixa eu me apresentar, então, gente. Tchau, meu nome é Letícia, eu tenho um canal no YouTube também, Letícia Caroline. É, ó, passa seu arroba. Meu Instagram, Letícia Caroline Fit, né? O golpe tá aí, cai quem quer. Me sigam lá nas minhas redes sociais, é isso. Já fui moradora da mansão onde se encontra a Larissa. Amada! Não, mas calma, qual é essa qual é as regras dessa brincadeira? O que vai acontecer? A brincadeira é assim. Eu vou falar uma palavra e tu fala outra, fala outra, assim. Vai jogando um pro outro, entendeu? Tipo, lâmpada, céu, cadeira, cama, toalha, balde, chinelo. Não, e como que é? Não pode gaguejar, tem que ser rápido. Não pode gaguejar e nem repetir a palavra, entendeu? Tá bom, né? Você vai ficar com o boné? Não, eu vou tirar, mas você vai dar logo assim? Ah, eu não vou precisar tirar, eu sou boa nesse jogo. Não, vai tirar sim, amada. Você vai levar mais pro meu aqui. Gente, já morei aqui onde ela morou, né? Onde ela está morando. Tá gostando dessa moradia aqui? Toma. Ó, para de graça, nossa, hein? Nossa, eu babei. Nossa, o cabelo. Ah, Larissa, não. Foi sacanagem. Olha isso. Vou segurar pra você, senão você vai dar em mim. Nossa, olha que maravilha. Esse que nojo, mano. Tá frio. Né? Nossa, velho. Começamos já, né, pá? Mano, eu vou ter que tomar um banho. Ó, para de... É, sem graça, hein? Sem graça. Filha, você que tá com graça. Tô com graça. Sério. Tô mó sério. Tô mó sério também, mano. Você é louco. Tô na moral. Tô na moral. Tô na moral. Tô na moral, tio. Então, vamos lá, então. Pedra, papel, tesouro. Vamos ver quem começa. Pedra, papel, tesouro. Tá, tu começa. Olha, olha. Não. Certinho. Você que vai lembrar? Lembrar, não. Ninguém lembra, tá? Não? Português. Então, ó. O editor vai ter que cortar muita coisa. Então, vamos lá, então. Quem edita seus vídeos? Eu. O editor vai ter que cortar. Então, agora é sério. Tu botou o bonezinho pra trás. A orelhinha. Nossa, mas ele tá cuidando do nariz do meu lado, mano. Intimidade tá como? Vamos lá. Gente, eu conheci a Larissa na balada. Nem vou contar como foi, mas beleza. Né, a gente nem se conheceu na balada. Vamos focar no jogo, vai. Você vai começar qualquer coisa, aleatória. Você pode até falar, cérebro, cabeça, olho. Céu, terra. O que você fala? Tá ótimo. Só pode falar um, pra lá. Um, dois, três e tesouro. Prato. Caneta. Tomada. Calma. O que você vai falar? Tinti. Calma, vou tirar o cabelo. Calma, vou tirar o cabelo. Tá bom. Assim, ó, só na. Tá, assim, vou tirar o cabelo. Tira o cabelo? Não faz isso. Tipo, só. Toma, vem. Não precisa ser muito forte. Senão para. Para. Pirrar. Para. Maravilhosa. Não. Até na brincadeira, pô. Você tem que ganhar. Tô na moral aqui com você. Tô na moral. Tô na moral aqui contigo. Tu faz umas coisas dessas. Ó, há uma luz ali. Que luz? Nossa, tá cantando um peito, mano. Puta que pariu. A luz tá ótima, pô. Tá perfeito. Você só tá branca. E eu tô com muito frio. Vai, caralho. Vai ficar assim, é? Beleza, agora eu vou começar, hein? Vamos lá. Um, dois, três e... Tá preparada? Uhum. Não, pô, fica assim. Você vai perder mesmo. Já vou dar outra em você. Vai, um, dois, três e... Céu.
Terra. Cadeira. Mar. Prato. Caneta. Tesoura. Fogão. Demorou. Fogão. Demorou. Fogão. Não, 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 Larissa, você não sabe brincar. Pô, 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 fogão. Olha isso. Mano, não tem como, não vou mais brincar, não vou. Não, eu vou ganhar. Olha esse isso, jogo, puta, mano. Que pariu. Não, não, você não sabe brincar. Só você quer criança, brincar na neve. Aquelas crianças mimadas que não sabe brincar e fala que não devolve sabe minha brincar, bola. Tá ligado? Você não sabe brincar. Você quer brincar se no na final, neve. Se no final você não conseguir dar nenhuma, meu Deus, você dá uma só, tá? Nossa, aí o cabelo tá tudo zoado, mano. Pode dar uma? Pode, pode dar uma. Ela tá vendo, ela tá toda maliciosa, não falei nada. Tá 2-0 pra mim, né? Esse bagulho é muita sensação ruim, gente. Eu descendo lá embaixo assim, ela tu vai falar o que aconteceu. O que rolou. Vai, agora você começa. Vai lá. 1, 2, 3 e... Vassoura. Bandeira. Parede. Telhado. Piso. Cano. Terra. Pegou pesado. Ela pegou muito pesado, mano. Puta que pariu. Você está muito branca. Estourou. Mano, minha camiseta. Puta que pariu. Larissa. Dá a toalha, dá a toalha. Puta que pariu, velho. Você bateu com tudo. Olha a minha cara, Letícia. Puta que pariu, velho. Nossa, que nojo. Credo, isso é muita agonia, né? Ai, que nojo. Nossa, mano, meu short. Puta que pariu, velho. Sai. Não, você bateu forte. Você bateu forte. Você vai ver só. Nossa. Vai lá limpar seu olho, vai pra nós começar de novo, senão o vídeo vai ficar muito grande. Então, mano, calma, eu deixa eu pausar. Zoada, véi. Aqui que pausa, não é? Seu celular é seu? Tonto. Não tem dedo no meu. Vocês viram a pancada que ela deu, né? Eu dei mó suave. Eu dei devagarzinho, ela deu com força. Não, não tô entendendo. Tá acabando já. Lógico, amada. Você não sabe brincar, eu, hein? Olha isso aqui. Você começa agora? Luz. Calma, 1, 3. Oxi, depois eu que sou apressada. 1, 1,5. 1, 2, 3. Luz. Câmera. Teto. Carregador. Cadeira. Cadeira. O que acontece nessas horas? Nada, né? Não acontece nada. Vai de novo, vai de novo. Tá, de novo. Vai. Eu começo. 1, 2, 3. Tomada. Câmera. Fio. Luz. Brinco. Cano. Orelha. Parede. Boca. Luz. Nariz. Câmera. Olho. Você falou câmera 2 vezes. Mentira. Calma, mozão. Calma. Não, vai, mano, nossa, novo. Eu vou ficar. Não, vai. Você... Eu perdi já, vai. Você não falou 2 vezes? Eu falei que você falou? Cuidadinho. Ela enfiou o dedo no meu nariz, velho. Ai! Você pegou de cima. Tipo, você colocou de cima e fez que, ó, pra dentro. Sim, do meu nariz. Que é pra entrar na respiração. É. Um negócio. Então vai. Cano. Contou. Ah, agora você vai perder, mano. Quanto que tá? Não sei, vai. 1, 2, 3 e... Céu. Branco. Plano. Branco é uma palavra. Não, não, isso não vai não, pô. Isso não... Lógico que vai. Fala preto, azul, amarelo, vermelho. É palavra. Não, mas não vale não. Isso não então, tem sentido. Então não, tô nenhuma das duas. Não, não, Larissa. Tá, não, de boa, vai. Vai, 1, 2, 3 e... Céu. Caneta. Planeta. Você falou de novo. Não, mas é outra rodada. Ah, então tá. Nossa, essa daí... Nossa, vai. Mano. De novo. Vai. Telhado. Parede. Câmera. Teto. Prato. Céu. Você demorou. Não, você me interrompeu. Demorou. Você me interrompeu, Larissa. Letícia. Não, só... No meu cabelo, não. Letícia. Oi, Letícia. Nossa, que piada nossa. Badunça. Não, tipo, não estoura, assim, tá. Sabe? Ah, foi o que você fez. Não, mas é que eu tava emocionada. Você já tinha... Ah, você emocionada. Já tinha... Tava muito emocionada. É porque você já tinha coisado 2 vezes, tá, em tá mim. Tá, tá bom, só devagarzinho. Só devagarzinho. Ah, sério? Não, eu vou falar, não, não, vamos não, jogar não. De novo, pra gente, eu não quero perder essa. Eu tô com medo. Vai, só um pouquinho, só um pouquinho. Nossa, essa daí é medrosa, puta que pariu. Que ódio!
episódio de 20 minutos de vídeo vai ter 2 minutos que a gente realmente fez a brincadeira. É, agora você começa. Vamos falar, vamos fazer assim, tudo que tem na sala de aula, de escola. Que vai. Vamos fazer assim, beleza? Melhor, vai. Então vai. 1, 2, 3 e... Professora. Caneta. Chão. Lapiseira. Teto. Tesoura. Caderno. Lousa. Caneta. Giz. Lápis. Eu já falei caneta. Não, você falou lapiseira. Eu falei caneta. Eu falei caneta antes. Eu falei caneta antes. Eu falei caneta antes. Ah, já existia. Eu falei caneta antes. Eu não falei caneta antes. Não. Então vai de novo, só pra ter certeza. Então vai na balada, então. Dentro da balada. Ah, você começa ou eu? Você. Eu, então. Beleza. 1, 2, 3 e... Copo. Camarote. Banheiro. Lá. Pessoa... Quê? Lá o quê? Larissa? Larissa! Ah, pensou muito em mim, olha! Pensou... Mano, nossa, olha essa cena! Que horrível! Tá maravilhosa! Essa coisa linda que atrás, meu Deus, olha! Você tá bem? Desisti, né? Você arrepende de aceitar o vídeo? Eu me arrependi! Mas eu não... Olha isso! Isso aqui vai entrar pro X-Vídeos! Eu tinha alguma reputação, acabou. Ai, ai, você é cheio dos dramas, né? Que signo que você é? Leão. Nossa, leão. Nossa, se você é leão, comenta aí embaixo, pelo amor de Deus. Eu devo ser... Leão é chato, hein, mano? Não, não. Mano, eu não sou, tipo... Eu devo ser, sei lá, ascendente em algum signo muito... Borocochô, porque isso leão... tem tudo a ver com o vídeo, né? A gente tá fazendo signo agora. Não, foda que ela escolheu a balada e ela acabou perdendo, entendeu? Faz todo sentido. Não, vai, agora vai. De balada? Não, de outra coisa. No hospital. Isso. Hospital, então. Beleza. Eu começo? Eu? O que, que você tá pensando? Vai. Eu já tava pensando em falar. Já tô aqui. 1, 2, 3 e... Maca. Agulha. Tesoura. Enfermeira. Lápis. Roupão. Caneta. Maca. Óculos. Falei maca de novo. Você tinha que falar de maca. Nossa, tô com dó de ser, velho. Não, mas na hora que você errar também, você vai tomar uma aqui. Não, fica parada. Cabelo, fica parada. Cuidado com o cabelo. Ah, o cabelo, não vou bater no cabelo. Calma, tá caindo. Nossa, ela parece morri que afogada. Vai nadar, tá ligado? Eu morri afogada. Nossa, caiu na sua sandalinha. Aqui, pô. Caiu na sua sandalinha aí. Que brisa. Caiu na sua sandalinha. Na cozinha. Na cozinha? Nossa. Ó, ela tá toda... Vai, vai. Vai, você começa, porque eu toda hora... 1, 2, 3 e copo. Tesoura. Tem tesoura. Tesoura. De novo. Olha lá. Tesoura. Colher. Talher. Faca. Olho. Panela. Galinha. Fogão. Geladeira. Cozinha. Prato. Caneta. Por que você tá gemendo? Por que você tá gemendo? É porque eu ia rir, mano, nada a ver, eu não gemi, não. Nossa, você é muito maliciosa. Eu sou maliciosa. Cansei dessa brincadeira. Nossa, olha o prato. Pronto. Acabou a brincadeira. Puta que pariu, velho. Meu olho, me ajuda. Seu olho? Deixa eu limpar. Não, olha isso não. Pronto. Sério, não, ok. Caralho, pegou dentro do seu olho, não? Tira do meu nariz. Você tá levando um catarro. Não, é a intenção, pô. Acho que por causa desse lado aqui tem bastante cenoura. Nossa, olha, tem bosta. Tem bosta? Mano, você apagou a minha sobrancelha. Esse vídeo não. Tem que parar.
pariu, mano. Olha a minha cara, velho. Olha isso. Termina o vídeo. Nossa, Larissa, olha você. A minha reputação, assim, acabou agora. Tamo junto. Comenta aí que vocês querem que eu traga aqui mais na mansão, no bagulho. Comenta aí se vocês gostaram da minha participação no vídeo. Não, foi horrível. Péssimo. Chata pra caralho. Gostou do vídeo? Sim. Deu bastante risada? Não. Não? Só chorei. E fez... Puta... Nossa, olha aí, mano. Tentando... Olha aqui, mano. Você não sabe brincar, Larissa. Nunca mais, gente, eu brinco com a Larissa. Eu só faço outros tipos de vídeo. Esses assim de brincadeira, não. Porque ela não sabe brincar. Mas é na moral, família. Deixa o like, comenta aí. Nossa, não tô parando de arrotar, mano. Eu tenho que pariu. Tá sujo aqui, ó, não sei. Deixa o like, tamo junto. Comenta, compartilha. E segue a Letícia. É nóis.